Bom, então, boa tarde a todos e a todas. Estamos aqui para dar início à mesa 24, Poesia e Outras Artes, Língua e Linguagem, da Jornada Internacional de Poesia Visual, Pesquisa e Criação, com três convidados queridíssimos e importantíssimos na tradição da poesia e das artes visuais no Brasil. Vou apresentar a nossa primeira convidada, o nosso primeiro convidado, desculpa, que é o Walter Silveira. O Walter é poeta, performer e realizador audiovisual, graduado em rádio e TV pela Escola de Comunicações e Artes da USP. Paralelamente às suas atividades na televisão, também tem projetos autorais e experimentais em torno do suporte eletrônico. Vários vídeos seus integram a coletânea Made in Brasil, 30 anos de videoarte no Brasil, organizada por Arlindo Machado. Desde 1977, participa e organiza várias mostras, exposições e eventos de poéticas visuais em São Paulo, Curitiba, Salvador, Belo Horizonte e Brasília, e diversos lugares do Brasil também. Então, o Walter vai fazer para a gente uma conferência intitulada Blackberry, Palavra e Imagem. Então, Walter, é com você. Depois eu chamo as demais participantes, Simone e Lenora. Obrigada. Muito obrigada. Boa tarde a todos e todas. É uma satisfação estar aqui com vocês. Quero parabenizar toda a comissão aí na pessoa. Então, toda a comissão praticamente está aqui presente para nos prestigiando. Então, eu quero parabenizá-los por essa iniciativa que já vem até tardiamente, finalmente, e vamos estar com toda a cara de conseguirmos um espaço de discussão e apresentação dessa prima pobre das artes, que é a poesia dita visual, aí, principalmente no Brasil, sendo que no mundo inteiro já vem tomando a berlinda de vários museus e instituições e universidades. Aqui, como já vimos aí, tem uma série de dificuldades até na questão da apresentação do fazer poético aí da segunda metade do século passado dentro das universidades e principalmente dentro dos cursos de letras aqui nas universidades brasileiras. Bom, como dito aí na apresentação, eu entrei no jogo na segunda metade dos anos 70, tá certo? Então, mais precisamente, em 1977, participando, que muito me honra, de uma exposição no Museu de Arte Contemporânea, organizada pelo Júlio Plaza, e onde, ao lado de John Cage e outros grandes artistas, poetas da poesia visual, das poéticas visuais, como o próprio nome da exposição dizia, Dick Higgins, entre outros. É lógico que essa entrada no jogo, o jogo jogado, já estava mais ou menos feito de uma maneira pós-concreta, né? A arte com a sua desmaterialização, iniciada a partir dos anos 50, etc., ou mais precisamente depois do término da guerra, né, com a entrada do fluxo, etc., e a retomada da conversa com as vanguardas do início do século XX, ela já estava em curso, e já estava em curso também a crise dos gêneros literários. A semiótica, a teoria da informação, também já vinha ganhando espaço dentro do Brasil, principalmente, como disse o parceiro e poeta André Valias ontem, principalmente com a Escola de Desenho Industrial no Rio de Janeiro, da qual Décio foi um dos fundadores e por 9 anos deu aula de teoria literária. A gente tem também
as novas práticas de linguagens, né? Novas práticas artísticas, com novas linguagens entrando com a instalação, a performance, o Super 8, o vídeo, tudo isso dentro, né, de um panorama de promiscuidade de gêneros e aniquilando, de fato, a questão aurática da obra de arte. O que eu faço seria entrar nessa seara experimental, tá certo? E eu venho aí, já ouvi aqui, quer dizer, uma discussão a respeito da questão do termo de poesia concreta. Ontem o André Valias lembrou, e eu nem tinha notado isso do Fenollosa, de ter citado poesia concreta, e aí muito se fala do termo, poesia concreta não foi inventada, não foi feita. Mas, de fato, quer dizer, a partir do plano piloto, a partir de 53, como já aparece em alguns artigos, quer dizer, poesia concreta deixa de ser simplesmente um nome, mas tem um procedimento estrutural e um enfrentamento da questão da palavra em todas as suas dimensões. É completamente diferente de você usar o termo poesia concreta aqui e ali. Quer dizer, isso eu acho que é uma distinção que a gente tem sempre que ter em mente. A outra questão que eu acho, de pós-Duchamp ter mandado um urinol a uma exposição de arte em 1917, o Nelson Langer ter mandado um porco empalhado para uma bienal, quer dizer, pouco importa se está se fazendo poesia ou o que é poesia. Poesia é o que eu quero que seja poesia e aquilo que a pessoa está vendo acha que é poesia. Quer dizer, eu, de certa forma, fiquei surpreendido na Bienal de São Paulo, agora, vendo a série de quadros do Antônio Dias, tá certo? Aquela série negra deles, que aquilo, para mim, é poesia visual dos anos 70, na sua no seu mais alto grau, que é pintura com palavra, conceito, noção de espacialidade. Quer dizer, está tudo ali do que se pretende como poesia visual. Eu vou falando e vou mostrando algumas coisas que, desde os anos 80, eu assino como Blackberry e foi também uma coletânea de trabalhos apresentados aqui em Brasília, em São Paulo e em Curitiba, que é Blackberry, palavra e imagem, só para vocês se aproximarem daquilo que eu venho dizendo. Então, this is Blackberry. Sir Blackberry é um calígrafo inglês, tá certo? E aí, esses trabalhos que eu pretendo mostrar a vocês, eles tratam, esse primeiramente seria um autorrelevo em que é o Tentativa, tá certo? Um poema que também aí, um pouco falando do trânsito da Lenore, quer dizer, ele começou no papel e vira um autorrelevo na exposição. Depois, nós temos o Absoluto, que já é uma pintura. O Azul, o Wrong. Eu vou querer, a partir de 78, começa um movimento nas ruas de São Paulo, ainda sob a ditadura, que são os grafites. E eu, nessa época, fiz com o Tadeu Django e outros, começamos um movimento do grafite. E essa primeira geração de grafite foi uma geração que tem o epigrama, o trocadilho, como primordial nos muros de São Paulo. Isso daí, depois, é que veio uma segunda, concomitante quase, que entraram os grafiteiros
praticamente como são conhecidos Alex Balaure, o 393, que começaram a trabalhar com a questão da imagem e até evoluindo para uma questão, deixando até de ser grafite para participar do muralismo. O que vocês estão vendo agora é um poema meu publicado na revista Zero. Diga-se de passagem que as revistas, quer dizer, sempre foram um veículo de agregação e publicação dos movimentos literários. Mas esse movimento, vamos dizer, verbo e voco visual ou intersemiótico, ele tinha muita dificuldade em ser publicado devido ao alto custo de impressão colorida, o alto custo para se imprimir o livro. E as revistas, então, e entre elas eu cito fora as históricas Neugandres, Invenção, etc., mas a partir dos anos 70, que é onde vou me concentrar, seria a Nave Louca, Pollen e a Artéria, que até hoje aí o Omar Cury, que o diga, já pretendendo fazer um 12º número, né, Omar? Mas com 12 números publicados, e a revista Código também, que era editada na Bahia por Hertus Albino de Souza, que também teve por volta de 12 números publicados, então sendo as maiores ou as mais longevas publicações, no MUC, né, Omar? Sem patrocínio, quer dizer, a duras custas na doação de sangue, como vocês, organizadores, sabem que estão organizando essa jornada agora. Esse poema tem esse trabalho tem uma peculiaridade, que ele foi impresso em serigrafia nesta forma, mas, na realidade, são dois poemas em um, tá certo? Se pretendia que se recortasse isso, e embaixo daquele poema, daquele visual, tem um texto, tá certo? Que deveria ser montado como um quebra-cabeça, tá certo? Um poema participativo e tal. Engraçado que na exposição a gente colocou o poema e colocou as peças do quebra-cabeça. E nos três lugares onde a exposição foi montada, por muitas vezes eu vi que as pessoas, ao invés de querer montar o verbal, elas queriam, com as pecinhas, reproduzir o poema visual. Tá certo? Nem se deram conta que aqui tinha um texto que, unindo as partes, você teria um texto verbal. Elas simplesmente pegavam as partes e queriam reproduzir essa impressão que estava na parede, e isso dentro de uma mesa em que as pessoas poderiam manipular. Essa é uma videoescultura. E aqui a gente chega numa parte que são os vídeos. Quer dizer, a partir dos anos 80, você tem a entrada das produtoras independentes e a arte também, há um certo cansaço, e a arte volta à questão da pintura, geração 80, etc. E tudo aquilo que, vamos dizer, se estava fazendo de experimental, parece que é recolhido e vai para um freezer, tá certo? E aí a questão da videoarte passa a ser uma questão do vídeo independente, das produtoras independentes. Já no, a gente está dentro de um princípio de redemocratização, então essa geração também quer falar e quer tomar a televisão, que era muitíssimo careta nesse período. Então, essas,
essas produtoras independentes transformaram também a televisão, ventilaram muito a linguagem da televisão. Eu fiz parte da TV Tudo, que fizemos a Mocidade Independente, um programa pioneiro, e que foi um dos primeiros a tratar o próprio programa de televisão como um clipe, com uma linguagem muito recortada, com repetições, com uma edição muito moderna para aquela época da televisão, e durou na Bandeirantes, em rede nacional, durou 8 programas. Isso também foi fundado de que o vídeo passou a ser quase que um vestibular para se prestar serviço dentro das televisões, mas a parte poética da videoarte, etc., foi meio que amenizada nesse período dos festivais. Você tinha o reconhecimento da primeira geração como sendo videoarte, essa segunda como sendo uma coisa voltada para a ocupação da televisão e não tendo assim uma continuidade. Só nos anos 90, numa terceira geração, é que começam a reconhecer essa questão do vídeo também ter passado pelos anos 80, muito graças ao trabalho do Arlindo Machado. Esse daqui foi um trabalho que eu fiz de grafite, mas um grafite de laser, que foi numa exposição organizada pelo André Valias no Rio de Janeiro. E ele era através do raio laser, isso era projetado no terraço do prédio do Centro Cultural, ele era projetado na parede do prédio vizinho. Então, era o Busca-Vida aí. Esse daqui são frames de um Super 8 que eu fiz em 1980 com Tadeu Django, no qual é o make-off da preparação de uma outdoor da pichação que eu fiz em 78, chamada Hendrix Mandrake Mandrix. Esse Super 8, esse outdoor participou em Recife de uma exposição organizada pelo Paulo Brusque. Primeira exposição de arte outdoor internacional. Aqui são os vídeos, vídeo-poemas. Eu vou me aventurar aqui. É mais um trabalho também feito, publicado na revista Zero, desculpa, Quadradão, pela Nomuk, Omar Cury, Paulo Miranda. E aqui outra série de pinturas e desenhos em papelão. Em 1998, eu fiz com Fernando Laszlo a exposição Um Lance de Dados, na Galeria Milan, em homenagem ao centenário da publicação do Lance de Dados do Mallarmé. Então, esse é um dado que pretende abolir o acaso, porque ele tem 7 em todas as faces, né? Então, essas eram uma instalação, na realidade, em que essas fotos gigantescas, 1 metro e tanto, se consistia em flagrar em múltipla exposição dados sendo jogados dentro de um aquário. Aqui são pinturas também com fragmentos de falas, de trocadilhos. Esse trabalho de 84, Porcães, que serve muito bem para hoje em dia, tá certo? Ser um grafite, uma pichação bem forte, principalmente nessa cidade onde vivo, né? Fiz algumas experiências também com trabalhos aí no espaço. Então,
é uma escultura de teto chamada Amarro, e aqui o Nexo. É lógico que tem uma certa pertinência e um diálogo com Amílcar de Castro, etc. Então, com isso, eu mostrei. Agora eu vou tentar para terminar. Eu tenho tempos ainda? Como é que estamos? Está bem? Sim, Walter, está bem. Tá. Mais 10 minutos. Então, eu vou mostrar aqui um pequeno vídeo. Opa! Acho que demora, né? Não tem som. Opa! E é isso, então, que eu tinha para falar para vocês. Muito obrigado a todos. É isso que eu tinha falado. Só isso? Não. Depois fala mais, né, Walter? Muito obrigada. Porque senão eu fico aqui fazendo o papel do papagaio, mostrando coisas que eu já estou cansado de ver. E daí podemos falar depois, porque eu não me sinto à vontade, vou falar mais um pouco. É porque as coisas são gráficas e dentro de uma dimensão, isso daí é o que faz parte dessa questão da estruturação daquilo. Quer dizer, a palavra está escrita no muro, aqui você vê dentro da tela, quer dizer, o impacto ele fica todo shape, todo dentro de uma coisa que parece, mas não é. Eles são diversas coisas, então fica uma reprodução. Então, mostrar uma parte para ver a linha de trabalho aí, e depois, conforme a curiosidade pintar, a gente vai falando. Muito obrigado pela paciência. Legal, Walter, muito obrigada. Já basta nós todos aqui na bidimensionalidade. muito obrigada. Então, conversamos depois, mas vou chamar agora a Simone Homens de Mello para fazer a conferência intitulada Orfeus Cristal, sobre um libreto visual de ópera. A Simone é escritora e tradutora literária, viveu na Alemanha de 93 a 2010 e trabalhou como autora, dramaturgista, libretista de ópera, tradutora e redatora. Seus poemas em português estão reunidos nos livros Périplos, Extravio Marinho, Terminal, A Escrita e em antologias brasileiras e estrangeiras de poesia contemporânea. Como tradutora, dedica-se especialmente à poesia moderna e contemporânea de língua alemã e à obra do escritor austríaco Peter Henke, do qual traduziu e publicou recentemente Ensaio sobre o Dia Exitoso, em 2020, e Ensaio sobre o Cansaço, também em 2020. Coordenou de 2012 a 2014 o Centro de Referência Haroldo de Campos, no Museu Casa das Rosas, onde hoje atua como pesquisadora de acervo. E desde 2011, coordena também o Centro de Estudos de Tradução Literária no Museu Casa Guilherme de Almeida. Então,
Muito obrigada, Simone, por estar aqui com a gente, por ter aceito o nosso convite. É com você. Muito obrigada, Juliana, pela apresentação, pelo convite. Você que é uma pessoa, uma pesquisadora extremamente aprofundada no que faz e que eu aprecio muito. Muito obrigada também por toda a equipe de organização, aos colegas da Casa das Rosas, Júlio, Caio, Jair, Valdecir, enfim, todos. E é uma honra para mim estar aqui numa mesa com Walter Silveira e a Lenora de Barros, que eu admiro tanto, né? E com quem aprendemos tanto. Eu vou falar de um projeto de ópera, tentar nessa meia hora dar maior número de informações possíveis para a gente poder conversar no final, né? Assim, então, em 2002... Aliás, no ano 2000, na verdade, fui convidada a escrever o libreto para uma ópera que estrearia em 2002 na Bienal de Ópera Contemporânea de Munique, né? Bienale für Neues Musiktheater. Neues Musiktheater, teatro música, novo, seria uma ópera contemporânea, né? Era no 2000, a ideia era focalizar a internet, ou seja, isso faz mais de 20 anos, né? Então, foi uma das primeiras óperas de internet, né? Era o festival inteiro, foram escolhidos compositores e projetos inteiros com vários participantes da área de tecnologia também, no nosso caso, o Programa Cultural da Siemens, né? Para iluminar essa interface aí entre a ópera e a internet. Hoje, vendo retrospectivamente, né, a ideia de ligar com a internet assim, era super essa euforia tecnológica, né, assim, que hoje para a gente é completamente normal, assim, na época era super novidade. Assim, né? Mas eu vou falar aqui um pouco do libreto, mostrar um pouco algumas coisas da ópera e falar aqui um pouco, sobretudo, da minha concepção do libreto, que foi um libreto visual. Né? Por isso que eu também estou aqui na jornada, né? Por ter sido um dos, talvez o meu único texto visual, visual nesse sentido mesmo, né? Da poesia visual. Eu vou compartilhar com vocês aqui, só para dar os créditos a todos os participantes desse... Aí eu achei que fosse dar certo de cara aqui, mas acho que não é. Não é o caso. Compartilhar uma guia, eu tenho que ser share screen, certo? Sim, Simone. Eu não estou vendo nem guia e nem... Desculpa, eu devia ter feito no começo, né? Caio, não estou vendo nem guia, nem tipo compartilhar guia, compartilhar... Porque eu quero compartilhar primeiro uma guia e depois vários arquivos. Ela deve estar em uma das suas janelas. Não está vendo mesmo. Advanced. Eu descobri que quando sobe, basic, né? Se aperta Alt e volta. Desculpa, aperta o quê? Alt. O meu sumiu algumas vezes e voltou assim. Não sei se funciona. Na verdade, não está voltando. Mas eu leio aqui para vocês, quando for... enfim, depois a gente vê como eu posso mostrar algumas imagens para vocês. Bom, eu vou ter que mostrar o libreto de alguma forma. Para eu compartilhar o PDF que eu tenho aqui, eu vejo depois. A ópera, ela foi, na verdade, assim, ela foi composta por Manfred Stanke, é isso que eu ia mostrar para vocês aqui, os nomes todos, né, que é um compositor alemão, aluno de Liget, que assumiu, inclusive, a cadeira do Liget na Universidade de Hamburgo, e muito ligado à música microtonal e ao compositor norte-americano Harry Partch, um compositor muito específico da cena alemã. Eu fiz o libreto, direção musical de Peter Hirsch, a concepção e a direção de Bettina Wackernagel, cenografia Stephanie Wilhelm e o figurino da Claudia Jung.
A ideia, né, assim, de qual era a ideia, né, com o mito, a proposta que eu já recebi era assim, vai ser uma ópera sobre o mito de Orfeu, né? E o mito de Orfeu, claro, ele está totalmente na origem, né, da ópera, né, com Monteverdi. Mas não só isso, mas foi escolhido, né, por quem fez a concepção inicial, enfim, essa ideia de, né, das relações virtuais e das, pelo menos essa era a concepção assim do dramaturgista e da diretora, né, como que você encontra um ponto de convergência entre o mito de Orfeu, né, e digamos a ficcionalidade, a virtualidade das relações que a internet permite, etc. Essa era a proposta, enfim, que eu recebi, e no fundo a encenação, por que internet? Né? Internet porque, no final das contas, houve uma encenação em palco, que foi em maio de 2002, e meses antes já começou na internet uma encenação especificamente feita para a internet, feita pela artista gráfica Bettina Westerheide, que foi a que mais aproveitou elementos do libreto para fazer essa encenação na internet, né? Então, a ópera tinha três personagens, três cantoras, né? E um cantor, barítono, e que no libreto acabaram sendo ele e ela um, ela dois e ela três, né? E o libreto ele consiste praticamente de fragmentos de diálogos ou monólogos amorosos, né? Sendo que essa ideia do fragmento vem justamente assim da questão de uma da questão de colocar esses textos fragmentários como textos da antiguidade podem chegar fragmentariamente a gente, né? E tem toda, dentro dessa concepção, toda a ideia de, né, de uma comunicação truncada, de um texto sem origem, de um que liga isso tanto a própria ideia da relação amorosa, quanto a relação com a mídia, essa mídia internet nova, ainda recente na época, né? Então, o que me interessou, né, na ópera, o que me interessa em ópera contemporânea, na verdade, e nesse projeto principalmente, né, de interligar poesia, visual, ópera e internet. Primeiro porque todas, né, têm em comum essa dimensão, né, visual, sonora, conceitual, verbal, né? A poesia tem isso, a poesia visual, a ópera, a poesia visual reforça isso, né? A ópera consiste disso, né? E a internet também. Então, você pegar gêneros e artes diferentes e meios diferentes e cruzar, né? O resultado em que a relação dessas mídias todas resulta, né? Nessas diferentes artes, né? Ou meios. Na verdade, o que me interessa nisso, né, de trabalhar em projetos de ópera, eu trabalhei em alguns, como libretista, é justamente o princípio da ópera em que não existe uma hierarquia entre música, palavra e cena, né? Que as coisas podem adquirir o mesmo efeito. Então, um libreto não seria uma peça de teatro a ser cantada, né? Isso eu nunca concebi nenhum libreto como uma peça de teatro cantada, porque para mim não faria sentido algum alguém cantar uma peça de teatro, eu me perguntaria por que você está falando, por que você está cantando, né? Então, para mim, uma justificativa, assim, eu não assino esse acordo estético imediatamente, né? Assim, de que eu chego lá, as pessoas estão cantando e eu acho maravilhoso. Não, eu acho super constrangedor, assim. Eu acho que tem que ter uma justificativa conceitual na própria obra que justifique eles estarem cantando, né? Então, essa relação dos meios, que não é ilustrativa, é o que mais me interessa, né? Então, eu nunca escrevi nenhum libreto que fosse uma peça de teatro cantada. Por isso que são textos sempre conceituais, né? E como se a relação desses meios todos fosse, às vezes, até casual, né? Assim, como se fosse uma sobreposição de acontecimentos paralelos, né? Então,
O texto, né, eu concebi como um texto praticamente sobrevivente do Hades, né, assim, sobrevivente do Reino dos Mortos, que chegou até nós dessa forma, né, fragmentos de falas amorosas, e são lacunares, né, são textos em si lacunares. Né, e então tem uma presença muito forte da poesia lírica dentro de uma obra dramática, né, o que nem todo mundo gosta, e o que choca muita gente, né? Porque a expectativa é de uma peça de teatro cantada. Né? No caso de Orfeu, por que eles estariam cantando? Né? Quer dizer, a justificativa já está incluída no próprio, né? Na própria fonte do temática, que é o mito de Orfeu. Né? Então, nesse caso da minha concepção, como que daí textos líricos entram numa estrutura dramática, porque existem personagens e cantores, né? O que eu propunha era um deslocamento, né, que são fragmentos escritos, cantados, né, e o personagem canta um texto que evidentemente parece ser de outra autoria. Então, você já tem um deslocamento do eu falante. Você já tem esse estranhamento de cara, ele parece que está lendo um texto de outro, né? O que é, eu acho que era também uma referência, né, essa história desse texto aí universal que circula pelas redes, hoje ainda muito mais do que na época, né? E que é um copy-paste completo, né? E que é uma máquina reprodutora, né, de discursos, mais do que... enfim, e que você perde de fato essa origem, né, do falante, da presença da voz, da presença em palco, né? Então toda essa tematização da presença e da ausência do falante, né, está dentro da concepção do próprio libreto, né? E uma outra coisa que os diretores de ópera e talvez os próprios compositores, eles principalmente na Alemanha, eles jamais afirmariam, né? Porque uma boa ópera, aquela ópera em que você ouve, você entende o texto, eu acho que para mim a experiência da ópera é sempre uma experiência de incompreensibilidade, ou de uma compreensibilidade fragmentária, né? É muito difícil de entender o que eles estão cantando. Então, por mais que sejam excelentes cantores, né? Então, para mim, isso tem que fazer parte do princípio. A não compreensibilidade do texto tem que fazer parte do libreto, ou seja, não pode ser um, né, um diálogo assim de Agatha Christie, né, assim, que se você perder uma frase, você não vai entender mais nada, né? Estruturalmente ele já tem que dizer muito, né? Então as dicções têm que ser muito, muito marcantes para cada personagem, e estruturalmente o texto já tem que falar tudo, mesmo que você não entenda palavra nenhuma, mas estruturalmente ele já diz algo, né? Então, nesse sentido, enfim, a minha visão de ópera é bem específica, né? Então, eu coloquei a visualidade, né, da escrita como um elemento estruturante. Então, poderia ser, na verdade, se houvesse a disponibilidade por parte do compositor, mas não era o caso, né? Fazer um libreto visual significa, porque muita gente pergunta, né, como que se faz um libreto, vem a música antes, o libreto antes, todos os projetos em que eu trabalhei, o libreto vem antes, depois a música é composta em cima do texto. Né? Então, no caso, se o texto antecipa estruturalmente muitas coisas, os compositores geralmente não gostam, né? Porque, claro, ele tá sendo obrigado, ele está sendo submetido pelo texto. Então, isso não é bem-vindo. Então, em tese, você olhar para o libreto como uma partitura, né, textual, poderia ser interessante no projeto, mas não foi o caso desse projeto. Né? Então, isso foi muito mais aproveitado na internet, na versão, né, do texto para a internet. Né? E existem gestos, e o próprio texto tem gestos cênicos, né? O libreto visual, esse texto que está lá para ser visto também, ele já é um gesto da interação dos personagens, né? Que eu vou mostrar para vocês, se eu conseguir aqui compartilhar a tela, vou mostrar para vocês como foi feito isso, né?
E também já diz a forma de interação, né, das personagens, ou seja, como que elas se relacionam dentro, às vezes, de um mesmo texto. Né? Então, ela tem um texto bastante conceitual, né, no sentido de que o gesto diz talvez até muito mais do que as próprias palavras. Né? As próprias palavras são lá para marcar um tipo de dicção, mas o que diz, de fato, é essa configuração, no caso espacial, né, das palavras. Então, vamos ver se eu tenho sorte agora. Ó, eu vou falar aqui. Quando eu abro share screen, eu vejo desktop, que não é exatamente o que queremos, certo? Exato. Caio, me ajuda. Abaixo tem várias opções de janela, no seu caso não tem? Ó, tem aqui whiteboard, iPhone, iPad, iPhone... Embaixo disso, várias janelas. Ah, eu acho que eu tenho que abrir as janelas, é isso? Será? Sim, você tem que abrir o seu PDF antes. Tá, deixa eu ver então. Acho que eu estou acostumada com o... Vou voltar aqui, zoom... Se for mais fácil, desculpa, gente, era falha minha, era isso mesmo, Caio, tá tudo aqui. Ó. Então, vou mostrar rapidinho para vocês aqui, vocês estão ouvindo? Sim, Simone, estamos. Legal. Então, aqui, ó, o nome, né, das pessoas, para vocês saberem que eu queria mostrar, e aqui é a página do arquivo, né, da Bienal de Munique. E aqui a gente tem algumas imagens cênicas, né? Da apresentação em palco, que houve algumas apresentações, né? No Karl Orff Saal, que é ali um teatro, né, de Munique. Então, isso é o que eu queria ter mostrado antes para vocês, e agora eu vou ir direto para mostrar para vocês primeiro o... Descompartilhar isso aqui e compartilhar agora algo que foi assim, como houve uma exposição do libreto, digamos. Não, acho que não é essa aqui. Mas depois eu mostro, então. Então, esse aqui eu peguei a minha versão Word do libreto para ficar menos estilosa, né, como acabou sendo, né, feita depois. Pela artista gráfica, né? Então, eu resolvi pegar a versão Word, que é para vocês, acho que fica mais transparente o que é a minha ideia, e depois a gente vê o que ela fez com isso, que foi uma coisa mais ilustrativa, né? Que não é parte do meu trabalho isso. Então, voltando a esse... a minha tela aqui... estão vendo aí esse texto aqui, né? É isso, vocês estão vendo aí uma página com um poema, é isso? É, Orfeus Cristão, Visuelis Libreto. Acho que é isso. Então, aqui, na verdade, o que que é, né? Vocês veem aqui tem a personagem, vê se vocês estão vendo o cursor se mexer, tá? Estão vendo? Tá. Aqui você tem a ela 2 e o ele, né? Então, aqui é o canto do barítono, aqui é o canto, eu não me lembro se a 2 era uma soprano ou uma mezzo, entra aqui. Então, tem essa estrutura, né? Mais ou menos de uma partitura. A questão seria, quer dizer, a oferta, que não foi necessariamente nem sempre aceita pelo compositor, era de criar a ideia de um deslocamento, né, de informação, né, visual, que possibilitasse os silêncios, os espaços, as distâncias, que tudo isso o texto estava configurando distâncias, na verdade. Né? E aqui, na verdade, todo o teor do libreto tem a ver com os cinco sentidos, né? Tem a história da proibição, depois eu vou ler para vocês aqui
numa tradução simultânea imediata aqui, um pouco do texto de concepção que eu fiz o libreto, no final eu vou ler, mas só para vocês terem uma ideia. Então, essa primeira cena é ele lembrando de uma cena com as sereias, porque existem várias vertentes do mito de Orfeu, e uma das versões do mito, ele calou as sereias, né, com a música dele, ele encobriu com a música dele a voz das sereias. Então, toda essa relação da voz com a... vai estar em primeiro plano. Então, é uma coisa bastante metalinguística, no sentido de que todos os textos têm a ver com os cinco sentidos, né? E com alguns gestos. No caso deste texto aqui, que fala aqui um pouco de um túnel, você tem aqui são três cantoras, né, que cantam a parte esquerda, a parte do meio, a parte direita do texto, e o cantor que canta isso que está em negrito. Isso que está em negrito sendo separado, né, por esse círculo, digamos, são palavras que fazem sentido, né, que fazem sentido e que são, né, Fingerzeig, um aceno, Augenmerk, né? Tudo tem a ver com uma questão do gesto, né? O Abbild, uma reprodução, Sichtgrenze, o limiar do olhar, Winkzeichen, também um aceno, Nachklang, então são todas as palavras, mas é um diálogo, na verdade, é uma estrutura. Então, assim, a própria estrutura do texto, que é um texto lírico, né? E são todos comandos, assim, digamos, eles estão dentro do Hades, né? E instruções de caminho, né? Que tem a ver com você ir tateando o caminho, né? Nesse caso, são justamente como se fossem as instruções também do caminho. São textos lacunares, são textos que encenam uma ausência, né? Então, aqui também eram textos que previam uma lacuna específica em formas diferentes, né? E tudo sempre relacionado, nesse caso, com a impressão digital, com a ideia da identidade, do reconhecimento, etc. Aqui a ideia de uma lápide, né? E aqui a ideia do intervalo, né? Então, isso, teoricamente, poderia ser usado de forma partitural, uma oferta, né? Depois entra uma outra parte em que o texto, na verdade, ele vem junto com o ruído, né? O ruído é o texto-fonte, né? O texto-fonte de programação, que é o texto-ruído e dentro do qual é inserido um texto, que é um texto cantado. Então, essa ideia do ruído e da comunicação, né? Encenadas aqui nesse fragmento. Aqui é um texto em loop, né? É um texto em que são duas pessoas que parecem estão conversando, mas estão contando a mesma história e falando paralelamente. E no final, existe um texto que é feito inteiramente de cortes, né? E esses cortes, eles vão criando novos sentidos. Então, existe tanto sentido na Abgrund, abismo, né? Isso forma um sentido, e ab welchen, a partir de quando. Então, todo corte gera um duplo sentido nesse poema, né? Então, até aqui gera um sentido, se você continuar lendo, ele já gera um outro, desvirtuando o caminho, né? E esses são os textos, assim, só para vocês terem uma ideia geral. Agora eu vou passar brevemente o que a artista visual fez disso. Ela fez... era muito bonita a encenação na internet, porque ela usava todos os motivos do libreto, né? A ideia do caminho, de medir o corpo do outro, de tocar a tela, e era uma coisa interativa, né? Que para a época era super vanguarda, assim, que hoje é super simples, acho, né? Mas na época era assim, super vanguarda, né? De ser uma coisa interativa, que você ia passando o mouse por cima, ia mudando as texturas, etc. A questão do braille, que é uma coisa, né, da escrita
escrita tocada, que está bem presente no libreto, ela aproveitou também na encenação visual, essa ideia dos caminhos, das linhas topográficas, né? Assim, são várias imagens, o libreto é feito de várias imagens que são sobrepostas, né? E aqui ela coloca textos, né? Partes do libreto também encenadas, e é sempre assim uma mistura entre corpo, tela, máquina, e como você acessa isso, né? Bettina Westerheide, a artista gráfica que fez, e essa ideia de um programa de busca, né? Assim, porque também era uma ideia do libreto que eu vou agora dizer para vocês. Então, eu vou mostrar agora enfim, deixar essa imagem aí, enquanto eu leio aqui, nesses últimos 5 minutos, a concepção do libreto que eu fiz, né, na época. Estou traduzindo, treinei um pouquinho antes, mas estou traduzindo aqui live, né, o texto. Então, assim, o libreto, ele se inscreve no intervalo entre dois meios, né, a voz e a escrita. Os textos visuais fornecem um excedente de informação óptica que não podem ser transmitidos somente pela voz. Entre o dito e o não dito, se oculta a imagem recalcada, que sempre é reocupada de novo e reconfigurada. A proibição de olhar, de ver, né, a lei do Hades, leva a um retorno obsessivo das imagens que sempre voltam a se camuflar e escapar aos olhos. O libreto é o resultado de uma escrita intermídia que destaca a visualidade da escrita e a literalidade das imagens, cuja figuratividade não pode ser interpretada metaforicamente, que isso é algo, acho que é um traço do a questão da imagem na poesia não ser, vedar essa possibilidade metafórica, né? O que é impossível, mas o gesto é esse, né? A escrita visual cria textura na qual informações visuais, musicais e linguísticas são entretecidas. E os papéis, né, as personagens, os papéis, são funções de um discurso multimídia no qual a linguagem só pode ser percebida de modo descontínuo e fragmentário. Então, a escrita visual esboça também um espaço no qual Orfeu e Eurídice se buscam às cegas. Um espaço topográfico no qual a linguagem é usada para medir distância, para determinar contraditoriamente coordenadas espaciais e para a apreensão de vestígios, né, que sempre é em vão. Couldn't locate action named search action. São essas respostas, né, os avisos de erro, né, de algum programa e tal. Então, toda tentativa de aproximação pela linguagem acaba em um cartaz de procurado. Na procura de Eurídice, Orfeu seguia pelas vozes de três figuras femininas que, como no Orfeu de Cocteau, tentam captar a frequência, né? Não, assim como, né? Então, assim, o Orfeu ele tem aí três vozes bem contraditórias pelas quais ele seguia. É assim como o Orfeu do Cocteau tenta captar, né, a frequência das mensagens de rádio do mundo dos mortos, né? Então, a mixed massage, né, de Eurídice também é um fascínio de uma linguagem na qual de uma linguagem que se desvinculou de um falante localizável, né, e que não pode ser separada do ruído da mídia.
o esquartejamento de Orfeu, né, também pelas Mênades, né, também um episódio do mito de Orfeu, começa no momento, que é a primeira cena, né, em que ele recebe a primeira voz das sereias, né, porque segundo o mito dos Argonautas, né, o Orfeu na sereia, ele encobriu a voz das sereias com a sua música, né, e esse esquartejamento ele continua, né, câmera lenta, digamos assim, até o final do libreto. O intervalo entre a fantasia das sereias e das Mênades ele é determinado, sobretudo, pelos cantos das mulheres, né? O que, na verdade, em nível ficcional, é um instante bastante breve, ele acaba se estendendo na música, né? Então, o canto das mulheres são aquelas vozes das sirenes que encobertas pela voz de Orfeu, né? E que retornam e que o levam à paralisia. E inserido na estrutura desse diálogo, inserido dentro dessa estrutura, ocorre um diálogo entre Orfeu e Eurídice. Né? Então, a voz de Orfeu, eu acho que eu já estou chegando aqui mais 2 minutos, tudo bem, Juliana? Tudo bem, Simone. A voz de Orfeu, ela cria a moldura através da qual através da qual se pode ouvir o canto, né, dessas imagens de mulher que vão sempre escapando à apreensão. E Orfeu tem a primeira e a última palavra. Né? O permanente inversão, né, da relação entre moldura e imagem, na qual a voz de Orfeu sempre é recriada, né, por meio de tons diferenciais, tá, na música, né, lança a questão de um contexto midiático no qual se manifesta uma diferença de gênero. Né? A aparente exclusão das vozes femininas, no plural, por meio da voz masculina, né, no singular, leva, no fim da ópera, a um canto entrecortado, né, do Orfeu que está sendo esquartejado, digamos, né, no qual o corte, o parênteses, inclusive como sinal gráfico, mina, né, um discurso unívoco. Né. Então, o libreto é uma máquina de busca, né, um programa de busca, um browser, que liga, né, linka, né, diferentes motivos da mitologia, né? Então, o olhar tabuizado, né, o olhar de Orfeu, que era um tabu, não podia olhar para Eurídice, a imagem, o olhar da medusa, mortífero, a picada da cobra, que leva à morte de Eurídice, e também leva a Tiresias a se transformar numa mulher, sereias e Mênades, cujas imagens se sobrepõem na lembrança de Orfeu. Né? Então, essa sobreposição contingente de imagens também é a única possibilidade aparente de comunicação. Na verdade, a conversa entre Orfeu e Eurídice é resultado de uma coincidência que parece vir de uma dinâmica própria de um browser, né? de uma máquina de busca, por assim dizer, que em alemão se fala Suchmaschine, né? Que é uma máquina de busca. Então, essa imagem que se tornou tabu e foi recalcada, como a imagem que aparentemente ligaria, né? Na verdade, é o missing link, né? Um sintoma da falta de contato. Então, a conversa entre Orfeu e Eurídice, na verdade, não ocorreu e deveria ser transmitida, na melhor das hipóteses, em braille. Eu deixo vocês aqui com 3 minutos de atraso. E, se houver tempo, depois, no final, eu posso mostrar um trechinho da música para vocês terem um pouco no ouvido e posso resgatar qualquer coisa, tá bom? Muito obrigada pela atenção a todos. Simone, foi ótimo, muito obrigada pela fala, por apresentar esse gênero, né? Nunca tinha pensado sobre um libreto, assim, tantas possibilidades, verbo, vocal, visuais, cinéticas, sonoras, enfim, muito obrigada mesmo. E, então, convido agora Lenora de Barros, que vai fazer a conferência Em Trânsito.
A Lenora é formada em Linguística pela Universidade de São Paulo e iniciou sua trajetória artística na década de 70. Suas primeiras obras podem ser colocadas no campo da poesia visual a partir do movimento da poesia concreta da década de 50. Palavras e imagens formam os seus materiais iniciais. Em 1983, Lenora publicou o livro Onde Se Vê, um conjunto de poemas bastante incomuns. Alguns deles dispensaram o uso de palavras, construídos como sequências fotográficas, onde a própria artista representava diferentes personagens em atos performáticos. Este livro já anunciava o trânsito de Lenora de Barros para o campo das artes visuais, o que acabou por acontecer. Desde então, a artista segue seu caminho pessoal, marcado pelo uso de diversas linguagens: vídeo, performance, fotografia, instalação sonora e construção de objetos. Oi. Boa tarde, Lenora. É com boa você. Tarde. Bom, boa tarde a todos, que estão assistindo. E, bom, primeiramente queria agradecer muito o convite, um privilégio estar aqui ao lado, enfim, dessa equipe super bacana aí da Casa das Rosas e parabéns por esse evento tão grandioso e também um privilégio aqui também de estar ouvindo o Walter, meu companheiro desde os anos 70 também, a Simone, uma apresentação linda. Fiquei também muito curiosa e espero para a gente poder ouvir pelo menos um trecho no final. E, bom... Eu inicialmente ia até fazer uma pequena introdução, tal, mas, ao mesmo tempo, o Walter foi tão claro, determinando aquele contexto ali, que também, de algum modo, eu participei. E quando conheci o Walter, o Omar Cury, Paulo Miranda, Tadeu Jungle, Antônio Risério, o próprio André Valias, enfim, era o nosso grupo ali, nossa geração, começando a dar seus passos, né, dentro desse universo todo de diferentes linguagens. Então, eu ia fazer uma introduçãozinha nesse sentido, mas eu acho que já o Walter foi tão claro. Bom, eu vou apresentar, vou abrir aqui um documento para mostrar para vocês, na verdade, alguns exemplos. O próprio título que eu pus na minha fala aqui, eu acho que revela justamente esse aspecto, né, desse universo da relação entre as linguagens, e particularmente a ideia dessa palavra, que eu brinco, que é quase uma palavra mágica para mim, o aspecto verbo-voco visual, né? Quer dizer, o exercício desse verbo-voco visual, que talvez naquela época, eu também ali faço minhas primeiras publicações, né? Conforme o Walter falou, no contexto ali, que era muito importante, das revistas. E era justamente, né, inclusive um ponto de contato até mesmo entre o universo das artes plásticas, das artes visuais com a poesia, né, isso de algum modo também já vindo ali desde o início do século, com essa ruptura aí dessas fronteiras, essa... que o Walter chamou de essa promiscuidade maravilhosa, positiva e rica, né? Os próprios poetas concretos, nos anos 50, ali, a Exposição Nacional de Arte Concreta, né? Com a presença de artistas, né, e dos poetas com cartazes, aquilo convivendo no mesmo, poemas, cartazes, convivendo no mesmo ambiente. E hoje, assim, né, de algum modo, de algum tempo para cá,
foi ficando para mim cada vez mais claro alguma coisa que eu não tinha, talvez não tinha de fato tanta consciência nesse começo, né? Como foi importante a percepção dessa palavra mágica, né? Essa expressão do Joyce, que está no plano piloto da poesia concreta, em 59, como foi importante, né, entender, porque às vezes, por exemplo, até quando eu comecei ali a fazer, escrever, compor alguns poemas, uma certa visualidade ali, muitos também só com palavras, mas muitas vezes, até por exemplo, minha própria mãe, às vezes falava, ah, minha filha é poeta concreta. E eu nunca me sentia à vontade exatamente, né, com essa expressão, considerando que até mesmo, bom, tanto quando a gente começou ali, até mesmo os próprios poetas concretos nem estavam mais fazendo exatamente uma poesia concreta ortodoxa, né, como foi necessário ali durante os anos 50, como até mesmo uma estratégia. E então, desculpa só aqui. Ah, tá. Enfim, então, historicamente nem era possível, né? Então, o que eu vejo hoje, né, que, na verdade, o que a gente enfrentava ali era um certo desafio no sentido de como levar à frente, enfim, como caminhar nessa tradição, né, trabalhando ali a partir das conquistas de linguagem da própria, no caso aqui, né, que a gente também começou muito focado na ideia da palavra, imagem, como levar à frente aquelas conquistas, como trabalhar a partir delas, né? Enfim, e também ali considerando também todo o contexto de época, de geração, como o Walter bem citou, o próprio grupo Fluxus, arte conceitual, a ideia de a pop art. Então, eu vou agora aqui abrir o documento e compartilhar tela. Aqui na minha... Ah, está aqui. Vocês estão me vendo? Estão me ouvindo? Quer dizer, estão vendo o documento? Sim, Lenora, estamos. Ah, que bom. Bom, então, bom, aqui, na verdade, era um pouco essa introdução, né, que eu fiz e já com, né, a partir de tudo que o Walter também colocou. E eu vou, então, agora falar um pouco aqui desse processo, justamente trazer alguns exemplos dentro do meu trabalho, de onde justamente você tem essa ideia desse trânsito. Aliás, até também uma outra percepção que eu tive mais ou menos recente, preparando, né, trabalhando com a Priscila Arantes, numa exposição que eu fiz do Passo das Artes, na época foi no Centro Cultural Oswald de Andrade, e em conversas com a Priscila e tal, eu fui justamente percebendo como meu trabalho, quer dizer, eu acho que isso é um processo de algum modo natural em todo trabalho criativo, né, e todo artista, todo poeta, enfim, de algum modo você tá ali dentro de um caminho que você começa a traçar para você, né, e que as coisas, de algum modo, esse caminho se acaba se revisitando de alguma forma, quer dizer, digo, dentro da sua própria poética e tal, e assim, de algum modo, que a poética, né, de cada um vai se configurando. Agora, foi curioso, assim, porque essa percepção que eu tive quando trabalhei ali com a Priscila foi justamente como no meu trabalho
assim, muito, quer dizer, isso assim, acontece de uma forma muito, muito, quer dizer, se repete assim, muito, de uma forma muito intensa, de algum jeito. Bom, aqui essa é praticamente a primeira publicação que eu faço nesse momento. Bom, foi na revista Poesia em Greve, na época, que eu também tive a oportunidade de trabalhar na edição, na época era o Regis Bonvitino, poeta, o Pedro Tavares de Lima, o próprio o Júlio Plaza, na época, era justamente, né, isso também revela um pouco daquele momento, né, essa convivência que a gente tinha, esse grupo frequentando a casa do Augusto de Campos, tanto o pessoal mais jovem como também, né, ali que estava começando, e também o próprio Júlio, a Regina, Regina Silveira, enfim, e daí tiveram ali várias colaborações, e essa revista Poesia em Greve, também, que reúne vários poetas e autores, foi a primeira publicação que eu fiz. Na revista também tinham alguns poemas, vamos dizer, no caso, praticamente trabalhando a partir do verso, da palavra, exatamente. Foi um caminho assim, que, de algum modo, eu acho que ainda estava muito, muito embrionário e tal. E ali, naquele momento, também me puxava aqui uma coisa mais forte para essa ideia de trabalhar com a fotografia, né? Que é um registro de uma sequência, uma homenagem ao escultor americano George Segal. E esse trabalho é de 76, e 10 anos depois, né, ele foi transformado, quer dizer, transformado não, na verdade ganhou uma versão para o Vídeo Brasil, que eu performei ali frente à câmera de Walter Silveira, o diretor, e, enfim, foi uma experiência maravilhosa, e o resultado desse vídeo, assim, enfim, considero assim, um dos melhores trabalhos que a gente já fez. E essa ideia também de que, como eu trabalho, né, com essa ideia de muitos trabalhos como performance, foto performance, vídeo performance, enfim, eu conto sempre também com olhares parceiros, né? E, no caso, esse foi o meu primeiro olhar parceiro. Se eu conseguir, se tiver tempo, daí depois, de todo modo, a maioria dos vídeos que eu produzi, que eu fiz, estão no Vimeo, né? Então, só colocar Lenora de Barros Vimeo, a gente tem. Aqui também, dos meus primeiros trabalhos, na verdade, é o segundo, considerando essa ideia de foto performance, e tem uma história curiosa, né, que é esse trabalho, porque é que eu acho que acaba revelando também ali a minha relação e a minha ansiedade, num certo sentido, de conciliar e como trabalhar, né, com o visual, o verbal. Esse que eu chamo de poema, e fiz questão de manter esse título, ele nasce, na verdade, fiquei anos, não, modo de dizer, eu fiquei muito tempo tentando escrever na minha máquina de escrever, na época, tá, aquela Hermes Baby, uma maquininha cor de laranja, assim. Daí eu fiquei muito tempo tentando escrever um poema que falasse sobre o nascimento de um poema. E essa ideia que a gente tem, né, quer dizer, no caso, em português, você tem língua-linguagem, né, palavra língua-linguagem, língua-idioma. Então, eu imaginava que esse nascimento poderia, essa
fecundação, vamos dizer, né, do poema, de um poema, pudesse nascer, né, dessa relação entre a língua com a linguagem. E, bom, enfim, estava nessa viagem e tentando dizer tudo isso, né, falar sobre esse nascimento do poema através da trabalhando com material palavra, propriamente dito. E eu não conseguia, isso não me satisfazia, as versões não estavam certo, eu escrevi. A ideia também, né, da ali, também o universo Mallarmé, a página em branco e tal, mas eu sei que a coisa não dava certo, assim, não conseguia atingir o sentido que eu queria. E um belo dia estava... Era tarde na noite, enfim, já estava deitando. Sabe quando você está ali entre o sono e a vigília? E foi uma experiência estranha, assim, porque imediatamente eu estava ali quase dormindo e tal. E acabaram, eu nem estava pensando no assunto, me vieram essas... comecei a ver essas imagens. E, assim, e foi uma experiência tão intensa na hora que eu chegava a ouvir o barulho da... agora não mais da máquina de escrever, mas o barulho da máquina fotográfica, e a ideia da língua. Bom, enfim, nas teclas. Né? Então, ele acabou nascendo, na verdade, né, como um poema visual, e sem palavras, mas que alude a todo esse universo da linguagem verbal. Aqui, bom, enfim, eu estou mostrando, mencionando apenas, né, meu primeiro livro aqui de 1980, onde eu publiquei vários poemas que, aliás... alô? Onde publiquei vários... Tem alguém, acho que o microfone é aberto, enfim. Vários poemas, na verdade são muitos, são 12, mas entre eles eu tenho algumas foto-performances, alguns, e alguns foram criados inicialmente, alguns trabalhos que estão, né, poemas que estão nesse livro, inicialmente foram criados para videotexto, que foi um sistema que ali no início dos anos 80, que o Júlio Plaza acabou descobrindo que a Telesp ia lançar esse programa. É interessante, porque era um sistema assim, meio pré-e-mail, pré-fax, e, ao mesmo tempo, você tinha recursos, né, de curiosamente, você podia criar mensagens, bem entre aspas, usando cores, movimento, e o próprio Júlio, né, começou a explorar aquele sistema ali e acabou convidando vários poetas, artistas, para criarem trabalhos, o que acabou culminando numa exposição no MIS, né, que chamava Arte pelo Telefone. E depois até teve o Júlio acabou, no ano seguinte, acho que isso já era 83, 84, fazendo, né, uma curadoria dentro da Bienal do Walter Zanini, até, com trabalhos, né, realizados em videotexto. Era um grupo grande, infelizmente não tem muito registro desse material, mas, enfim... foi uma experiência para mim, assim, muito importante também e estranha também, porque eu estava justamente nessa passagem de reunir meus primeira vez, né, alguns trabalhos num livro, e alguns eu criei em movimento e depois fiz esse movimento, esse trânsito, vamos dizer, né, que normalmente é ao contrário, né, quer dizer, eu já tive experiências ao contrário de passar, né, poemas para ganhar em movimento num outro meio. Mas, nesse caso, foi o movimento inverso. Mas, independente disso, foi, assim, uma experiência muito legal de poder
até viver, né, aquilo eu sempre penso, né, que o Augusto fala, aliás, o Augusto participou desse projeto também, do videotexto, é, da ideia dos filme-letras, né, quem os tiver, que está no Poeta Menos, no prefácio. É, aqui é um dos poemas que tinham nesse... que tinham nesse, que estavam nesse livro. E depois, um pouco mais tarde, eu fiz uma versão sonora, né? Quer dizer, daí entra a minha... Esse é o mínimo som mínimo, né? Onde você tem esse encontro de M's, mimimi, né? Esse som. Enfim, e eu vou tentar colocar um pouquinho da versão que eu fiz com o Cid Campos, que é outro parceiro aí... De performances sonoras, enfim, de trabalhos sonoros que a gente desenvolve juntos. E aqui tem uma versão que a gente fez. Eu vou tocar só um pedacinho, mas espero que... Está sem som, Lenora, eu acho. Jura? Não estamos ouvindo. Ai, não tocou nada do mínimo som mínimo? Desculpa. Tem uma coisa, Caio, como é share sound, que precisa clicar, me parece. Sim, Lenora, se você puder interromper sua apresentação e recompartilhar, só que... clicando numa caixinha que está share sound. Sabe que, eu vou ser sincera aqui, eu acho que eu estou preocupada com o tempo, eu vou seguir e depois, porque eu tenho medo aqui de... Eu vou seguir e depois, se eu conseguir administrar meu tempo... Eu vou deixar preparado aqui para você, daí qualquer coisa tá. Tá, muito gentil, obrigada. Bom, aqui a gente está em 1990, foi um período que eu fui morar na Itália e que também foi um período, assim, vamos dizer, quase um turning point aí também. É a minha primeira exposição, né? Numa galeria que era de um poeta italiano, artista, poeta visivo, né, do grupo da poesia visiva, que corresponderia o que a gente, né, enfim, chama de poesia visual. E para mim foi assim, conhecer esse grupo, entrar, eu fiquei morando em Milão um ano e meio, e ele tinha uma galeria, o Hugo Carrega, e frequentada por esse grupo todo, e tinha também um arquivo, né, que era lido lá da galeria, que se chamava Arquivo de Nova Escritura, onde também eu tive a oportunidade de curar uma exposição com a Paula Mattoli, uma grande amiga, que também a gente já tinha trabalhado juntas aqui no Centro Cultural São Paulo, na divisão de pesquisas, e justamente cuidando de um arquivo do Décio Pignatari, que tem lá, que foi microfilmado na época. E, bom, a Paula coincidiu, estava morando em Milão, e daí também fizemos essa exposição. Enfim, era um espaço, assim, tanto essa galeria quanto esse arquivo de nova escritura. Eram espaços assim muito ativos, né? Muita coisa acontecia, um grupo de pessoas muito estimulante. E para mim foi muito legal também, porque nessa época, através do Hugo, desse pessoal, eu conheci também o trabalho da Mirella Bentivoglio, que eu fiquei muito impressionada, muito encantada, a ideia de trabalhar com objetos também. Então, de algum modo, também, tudo isso acabou me impulsionando ali nesse trabalho
que transita, né, nessa poética, né, nessa ideia de uma poesia expandida. É, nesse momento também surge eu começo a trabalhar com bolinha de ping-pong, né, como suporte. Então, a ideia enfim, esse trabalho aqui que tem essa almofada, era o título da exposição, Poesia, Coisa de Nada, e meio um carro-chefe ali. Essa bolinha, na verdade, né, ela fica situada aí nessa almofada, meio criando, gerando ali um trompe-l'œil, né, a ideia de uma bolinha, que é um... Então, mentalmente, você tem essa ideia da bolinha como um elemento leve, ali, que escapa da mão, que quica, né? Quase meio, às vezes, sem controle. E a ideia dela nessa almofada afundada, né? Criando esse paradoxo, né? A ideia, né? da poesia, né? Contendo essa coisa enorme e tensa, e enfim. É, então, eu passo a trabalhar também com essa bolinha e crio, né, a expressão ping poemas, né, ping poems, né, que é um elemento, é um suporte também que eu, enfim, desenvolvo até hoje, né. É, eu vou mostrar rápido aqui alguns exemplos. Aqui já é 94, onde eu faço minha primeira instalação sonora. Então, entra, né, da palavra mágica, verbo, voco, visual. Agora, a ideia de desenvolver, né, inclusive também dentro de toda uma tradição, e os próprios também poetas concretos, as experiências, né, de leituras, oralizações, né, incríveis. E aqui era uma exposição, até que o Walter também participou, uma instalação sonora. Era um prédio, chamava Edifício Guanabara, no centro, ali no Vale do Anhangabaú. Era uma exposição coletiva que se chamava... Na verdade, era a segunda versão. Ela aconteceu 3 vezes, 3 anos diferentes, curadas pelo Nelson Brissac Peixoto. E daí, quando a gente participou, era a Cidade e Seus Fluxos, né? E eu criei essa grande traquitana aí, retomo a questão da bolinha, né? Retomo a bolinha de ping-pong, imprimo a Cidade Oxida, e a cada 1 minuto, eram 10 mil bolinhas, né? Elas iam pingando, né, de minuto em minuto, foi um sistema todo complicado lá, mas que acabou dando certo, e quicavam pela sala ao longo da exposição, foram se espalhando ali, e quando caía a bolinha, daí vinha a minha voz, vamos dizer, porque a ideia também nasceu um pouco de um poema do Murilo Mendes, desculpa, agora me falhou a memória, era Murilo Bandeira, que fala de uma gota absurda na pia, né, pingando, oxidando tudo a partir ali do ralo, mas que aparentemente você não vê, então você tem essa deterioração acontecendo quase que sem o seu próprio controle, né? Enfim, então eu parti um pouco dessa ideia e quando pingava a bolinha, né, a partir de uma gravação que eu fiz com o Cid, né, esse tratamento sonoro, vinha a minha voz gutural ali, de algum modo oxidada, falando a cidade, oxida, daí tinha assim, um barulho de ralo, né, de água pingando no ralo. Aqui é a primeira vez que eu trabalho, eu levo a ideia de criar os ping poems, no caso, ping poemas, né? Essa foi uma exposição no Sesc Pompeia.
onde cada artista chamava Prêmio Multicultural Estado de São Paulo. Era um prêmio que o Estadão, o jornal, dava todo ano a pessoas que, né, enfim, que tinham se destacado ali ao longo do ano. No ano que... E cada artista convidado pela Angélica de Moraes, que era curadora, escolhia um nome para dialogar, né, que estava naquela lista. Eu tive a sorte, o ano que eu fui convidada, o Boris Schneiderman estava na lista. Eu, na hora, falei, não, vou jogar ping-poema com o Boris. E cada trabalho, né, dessa, na verdade, é uma grande instalação, essas peças aqui que vocês veem na parede, são todas inspiradas, por exemplo, aqui um exemplo bem explícito, em obras, né, do cubo futurismo russo, aqui Malevich, bom, enfim, Rodchenko. Tinha uma peça sonora também que eu fiz com a Noemi Jaffe, ela falando em russo, um texto que, infelizmente, hoje não vou poder mostrar, mas, enfim. Tinha esse cartaz, né, que, na verdade, também inspirado na capa do primeiro livro do Mayakovsky, com a foto da Lila Brick, e essa ideia, né, do ping-poema, mantive o texto, o projeto, né, que é o Disto, né, traduzido pelo Boris e pelo Haroldo Augusto, enfim. Então, era toda, né, toda uma, sei lá, uma poética aí envolvendo. Né. Aqui também um trabalho que eu trouxe o som, mas acho que eu estou preocupada aqui, que eu já estou avançando no meu horário, não? Enfim, era uma instalação sonora que eu fiz no Rio, no MAM, e essas bolinhas também tinham impressa, cada uma, você tinha as palavras separadas, né? Deve haver nada a ver em cada bolinha. E daí eu fazia composições a partir dessa frase, deve haver. E conforme a leitura, né, que eu vou fazendo, o sentido vai mudando. Deve haver nada a ver. Deve haver nada a ver nada. Deve haver nada, enfim. Tá bom. Bom, aqui pingue a mesa para jogar ping-poema. Bom, tem todo um capítulo. Eu não sei, passei já bastante do tempo, não? Juliana? Pode concluir, Lenora. Tá. Mais uns minutinhos para concluir, se você precisa. Tá. Obrigada. Enfim, aqui foi uma coluna que eu tive no Jornal da Tarde, que também é um marco assim, no meu trabalho, porque justamente dessa coluna nasceram, né, era uma coluna semanal, nasceram vários trabalhos, quer dizer, textos, poemas visuais nessa coluna, acabaram se transformando em vídeos, em performances, né? E até recentemente, até o ano passado, eu até virou um livro, né? Não foi possível ter lançamento, enfim, por conta da pandemia, mas ele existe e será lançado em breve, espero. Então, aqui dessa coluna, por exemplo, nasceram vídeos. Né? Esse, por exemplo, que é... Deixa eu ver se eu consigo. Vamos ver se eu passo só esse. Está sem áudio também. Esse teria áudio? Ah, tem áudio. Ah, tá. E o áudio é muito importante. O Caio está com os vídeos, os seus, e o da Simone também. Aí a gente exibe no final os dois. Tá. Ele projeta de lado o computador dele. Bom, aqui é um, já foi. Aqui também tem um outro vídeo, mas... sobre a mulher, aqui também, que nasceu da coluna, texto, enfim, virou uma performance. Tudo isso foi reunido
numa exposição na Casa Laura Ovin, no Rio, onde eu criei mais dois vídeos a partir desses textos e onde eu faço justamente leituras de algum com performances vocais. Aqui, rápido, também o Procuro-me, né, que é um trabalho que nasce como nessa coluna, num contexto de cabelos e tal, em 93. Depois, em 2001, nasce o Procuro-me a partir dessas imagens. E esse último aqui, esse Procuro-me, que eu chamo de descabelada, foi o que eu fiz logo decompondo essas imagens, logo no começo da pandemia. Esse também tem som que eu ia mostrar, mas, enfim, é um trabalho justamente com textos que você ouve na parede, né, com aquela ideia do copo e tal, mas são textos meio poéticos, meio fora de contexto, assim, na ideia do... E que tem um trabalho também de performance vocal. Aqui. Bom, e aqui, para finalizar, uma performance que é justamente a ideia de você, que eu fiz pela primeira vez em Nova York, que se chama Pregação, e a ideia justamente de você coletivamente extrair o som da palavra silêncio, pregando essa palavra, né? E também aqui também tem um vídeo, mas que não adianta que tem o problema do som, que é um som que vai crescendo, né? Porque as pessoas vão martelando. Aqui o resultado final, né? De uma pregação, né? E que você fica com a memória, né? Dessa ação e a memória, né, de um som, né, dessa extração de som da palavra silêncio. Você fica visualmente, né, com essa memória. E eu termino com uma frase do Décio, que é super conhecida, mas que é antes da poesia concreta, versos são versos, com a poesia concreta, versos não são versos, depois da poesia concreta, versos são versos. Só que há dois dedos da página, do olho, do ouvido, e da história. Obrigada. Muito obrigada, Lenora. Eu saí, né? Ai, obrigada, desculpa aí, depois do meio para frente. Imagina, interromper aí, agora foi. Muito obrigada, que história maravilhosa. E que delícia de ouvir, né? Parece que a gente vai escutando e parece tão fácil, assim. Aí eu peguei uma bolinha, aí eu estava pensando o trânsito da poesia, das artes, aí a língua. E aí, assim, de repente eu fiz uma das obras mais emblemáticas das últimas décadas no Brasil. Mas parece tão que eu posso levantar e ir ali. Muito obrigada. Lindo trabalho. Não, eu agradeço aí. Tempo de então... vocês e é tudo. Delícia. Bom, nós vamos abrir agora para as perguntas, só quero dizer, o Caio está preparando os vídeos da Simone e da Lenora, assim que estiver pronto ele dá um ok, aí para a gente não ficar procurando os botões. Eu já vi que tem aqui no chat uma pergunta do Cello de Barros, lá do comecinho, que ele pede para ler, para o Walter, eu vou ler agora, e os demais que quiserem fazer comentários, perguntas, Juliana, podem... Oi. Juliana, parece que a Fernanda Vasconcelos também tinha colocado no chat uma pergunta. Eu vi um comentário da Fernanda, né, que... É um comentário ou é uma pergunta? Ah, é só um comentário? Era um comentário, se os quadros negros do Burgess, nunca sei falar o nome dele, não foram os precursores dessa shared screen, desse quadrado que aparece quando a gente vai compartilhar a tela, que a gente vê na apresentação. Tá. Bom, mas Fernanda, se quiser também colocar a questão, se a gente quiser discutir, também está aberto.
Eu vou ler a pergunta do Cello, que fez lá em cima, e quem quiser pode levantar a mãozinha aqui no recurso aqui do Zoom, ou colocar no chat, que a gente vai fazendo essa conversa. Então, o Cello pede para ler a pergunta para o Walter, e diz assim: Walter, você mencionou a entrada da poesia visual na berlinda dos museus, e aqui no Rio ela está entrando cada vez mais nas galerias de arte, a exemplo de obras de Mira Schendel, Almandrade, Vladimir Jaspino na Arte Rio. Você poderia ampliar o seu comentário sobre o reconhecimento institucional e acadêmico da poesia visual? Ok, vamos ver. Exatamente esse paralelo de cada vez mais, quer dizer, a poesia visual, como todo, qualquer nome que ela tem, ela está na berlinda, de fato, está chegando às galerias, está chegando aos museus. Para se ter uma ideia, Thiago, em 1979, eu fiz, dentro da Escola de Comunicações e Artes, com o Tadeu Django, uma exposição chamada Multimídia Internacional, com 216 artistas, e assim das mais variadas gramaturas de importância, desde da Mirella até muitos outros, isso também pelo Walter Zanini, o diretor do Departamento de Artes, não ganhamos absolutamente nada para fazer essa exposição, foi no voluntarismo e na questão de querer saber o que era tal da Mayo Art. 2021, pleno século XXI, tantos anos depois, nós estamos participando da primeira jornada de poesia visual, internacional de poesia visual, sem os organizadores, sem nós, sem os participantes, etc., ganharem nenhum tostão para fazer isso. Então, essa é a questão de você ser incorporado. Não é a questão só da academia incorporar de fato isso. E a academia, a galeria de arte que ganha dinheiro, os museus, etc., tem que entrar com grana, porque a gente entra com o talento e com a poesia. A instituição tem que entrar com money. Como diria Júlio Plaza, poesia ou arte é igual a verba, parodiando Nelson Rodrigues, paisagem é igual a verba. Quer dizer, sem verba, a gente já está doando muito sangue, o tempo está passando, a gente fica um pouco cansado. Então, a instituição, de fato, a gente não tem uma instituição que abarque, tem um arquivo dentro do Centro Cultural São Paulo, você entendeu? Ali. Aí tem todo o arquivo do MAC também, que está engavetado, está lá, muito bem cuidado pela Cristina Freire, mas não está nem sequer sendo exibido. O Museu de Arte Contemporânea, que não exibe vídeo, talvez seja o Museu de Arte Contemporânea que passa por cima da arte do vídeo e outras questões. Então, essa institucionalização é nesse sentido, precisa ter uma força maior aí de incorporar esse tipo de estudo, esse tipo de manifestação artística como uma coisa do presente. É isso daí que eu falei, nesse sentido. Respondi. Obrigada, Walter. Sim, muito bem, Walter. Agradecendo aqui no chat e com muita pertinência. Mas alguém quer fazer algum comentário? Senão os vídeos estão prontos. A gente pode passar agora acho que não tem... Caio? Começamos pelo áudio da Simone? Formulando. Caio, uma pergunta. Enquanto você passa o áudio, eu posso compartilhar uma tela ou não dá? Não, dois ao mesmo tempo não dá. Tá bom, então só passo o áudio.
Obrigada, Caio. Lenora, só... nada. Caio, se quiser falar alguma coisa sobre o áudio. Queria te falar uma coisa. Teria como. Bom, eu sei que você deve estar com o tato do olho, né, que você vai mostrar, mas se desse, ele é curtinho. Se der depois você mostrar um som que está naquele trabalho da parede dos copos, o primeiro som que está ali. Daí, era só para ter uma ideia também dessa coisa da performance vocal também, que aquele é mais elaborado. Mas se der também, se entrar com o vídeo e depois... Lenora, você só vai ter que me lembrar qual é esse áudio, não sei se... Ah, tá, pode ir. Deu com pode o Cid? Tinha esse, mas eu acho o que... O mínimo, mínimo, tempo. Mínimo. Pode seguir, por favor. Aí tem um áudio também, mas no meu caso... Esse é o do Tato, né? Esse é. Podemos seguir para o que você se refere? Já ir direto para o som? Então vamos. Pode ir, por favor. É aí. Aqui. Aí, é o primeiro, esse primeiro, por favor. Aqui não tem som de nada. Estão Faz ouvindo? Pra mim um som de nada. Você quer o som de nada? Eis aqui o som de nada. N A D A
Nada. Ok, obrigada. Mais algum vídeo? Posso... Vamos, então, só mais um para frente. Desculpa, só para encerrar. Porque na... Aqui não tem som não, nada. Não o som. Não. Voltar, desculpa. É que um aqui em homenagem é esse. Esse é vídeo. Não, era lá. Bom, é aí. Não está entrando, então... Tranquilo, com paciência. É só os áudios. É. Não, ok, tranquilo. É, na verdade, esse era sobre... que tem esse texto da mulher, do corpo. Enfim, ia fazer uma homenagem aqui a meus companheiros, mas tudo bem, fica valendo. Isso aí. Oi, que pena. Vamos pôr depois, eu já vou pegar aqui, mas se alguém tiver fácil, o link, né? Deixa aqui no chat do Vimeo. Ah, bom, é. Se pode, no caso, é só ir no Vimeo, tá tudo lá. Tá? Vamos pegar deixar o link aqui. E o Walter também vai passar um vídeo, afinal. É. Tá na manga? Tá na mão aí, Walter. Caio, eu posso? Tá. Opa, peraí. Esqueci desse pormenor do... Não está na manga, não. Perdi ele aqui. Bom, enquanto isso, se alguém tiver alguma questão, pode ir colocando também, né? Já tem uma aqui da Fernanda Vasconcelos para a Lenora, que é onde aconteceu a performance do silêncio? Ela pergunta. Oi, Fernanda. Então, na verdade, ela aconteceu pela primeira vez em Nova York, num espaço que se chamava Pioneer, que se chama Pioneer Works. Foi até na época um convite do Ico, que na época trabalhava lá, era curador, o Daniel Rangel. E foi uma exposição nesse espaço, que é um espaço muito bonito em Nova York, muito grandioso, assim, super bacana, um galpão enorme. E daí foi curioso também, porque foi, de algum modo, quer dizer, foi a minha primeira performance ao vivo, contando com contexto, do acaso, ali. E mesmo assim, quer dizer, outras vezes, que a ideia, essa performance, é de eu fazer em vários lugares, assim, como os ping-pongs, é alguma coisa também que... E daí fiz... E a cada vez ela acontece de uma forma diferente. A gente chegou até a ter também um grupo, né, Walter, que era o Poemix, onde quer dizer, esse aspecto performático era um espetáculo multimídia, que era o João Bandeira, o Walter, o Cid Campos, eu. Então, também que tinha essa ideia de performance, mas daí já pegando as várias linguagens. Enquanto que esse silêncio eu fiz. Então, fiz em Nova York, fiz na Bolívia uma vez, fiz numa Bienal, fiz na Nova Zelândia e fiz em São Paulo, em 2016, fiz no Rio também, enfim. Então, e assim, essa ideia, né, justamente... E o som da martelação, né, uma pregação de prego,
martelação, é um som assim, muito catártico, né? Então, quando a coisa cresce ali, sei lá, assim, envolvimento assim, com o público, com quem está ali, é muito grande. É isso. Legal, Lenora. Tem mais uma pergunta aqui da Rita Balduino. Rita, também, se quiser abrir o microfone e falar, viu? Para quem quiser abrir o microfone, é possível. Sim, e até o vídeo, né? Claro. Sim. Para Lenora, do ponto de vista do seu processo criativo, gostaria de saber o que é mais inquietante para você. A palavra, o som, a imagem ou o gesto, ou isso junto e misturado é o que mais te provoca? Ah, eu acho que sem dúvida, junto e misturado. Yes, né? Mas, o que é o que mesmo, né? Existe divisão? Porque, assim, a pergunta assim, é se tem momentos ou trabalhos que, às vezes, uma questão é mais importante que outra. Sim, não, eu entendo. Não, eu entendo o que você perguntou. É que foi um ímpeto, assim. Mas, não, de fato... Na verdade, não tem exatamente uma hierarquia. Eu acho que o processo acontece, até no texto ali que eu ia pôr inicialmente, eu falo disso. A ideia de você, sei lá, ora surge uma frase, entre aspas, um pós-verso, e dele nasce depois uma imagem, eu penso primeiro, ora vem o som, né? Por exemplo, recentemente eu fiz um trabalho em que com o Cid Campos, até foi uma instalação sonora no Parque Ibirapuera, onde a palavra já, depois, assim, começou a já, depois o Cid inverteu, ficou já, e daí a coisa foi crescendo nesse sentido. Uhum. Então, assim, não existe uma regra. Às vezes, até um trabalho visual, o próprio título, né? Eu tenho, por exemplo, um vídeo em que eu trabalho, que chama Tempinhos, e que eu trabalho com pequenos ponteiros de relógio de pulso, com uma pinça, criando uns horários absurdos. E eu acho que quando eu pus o título de Tempinhos, ele circunda, quer dizer, ele como fala, circunscreve, né, essa situação, e o título que veio depois acabou agregando, né, um sentido maior. Para os tempinhos. Enfim, então não existe exatamente. Eu acho que às vezes as coisas acontecem. Agora, e aspirando sempre, né? Essa ideia que eu falei inicialmente pela sua pergunta, essa ideia de, né, do verbo, vocal, visual, quer dizer, está tudo isso presente ao mesmo tempo agora. A joia, Lenora, obrigada pela tua brilhante apresentação. Obrigada. Mais uma chance para mim? Ei, dá mais uma chance. É. Poema ainda existe. O poema ainda existe. O poema ainda existe. O poema ainda existe. Resiste. O poema ainda existe. Falado. Resiste. Ainda existe. Resiste. Falado. Não se ajuste. Ainda existe. O poema resiste. Ainda existe. Não se ajuste. O poema ainda existe. Resiste. Não, ainda existe. O poema ainda existe. Resiste. Escrito. O poema ainda existe. Resiste. Escrito. Falado. Ainda existe. Ainda existe. Não se ajuste. Ainda existe. O poema não se ajuste. O poema existe. Conquista. O poema ainda existe. O poema ainda existe. O poema ainda existe. O poema ainda existe. Resiste. O poema ainda existe. Falado. Resiste. Ainda existe. Escrito. Falado. Não se ajuste. Ainda existe. O poema ainda existe. Não se ajuste. O poema ainda existe. Resiste. Não, ainda existe. O poema ainda existe. Resiste. O poema ainda existe. Resiste. Escrito. Falado. Não se ajuste. Ainda existe. Não se ajuste. Ainda existe. Não se ajuste. O poema existe. Conquista. Pronto. Ah, genial.
De quando é esse vídeo, Walter? Oi? De quando é esse vídeo? É de 93, por aí. Tá dentro, isso estava dentro de um vídeo do Tadeu Django, Heróis da Decadência, anos 90. Muito bom. O Júlio, acho que tem uma pergunta para você. Eu queria pedir para o Walter, para ele falar um pouco mais. Nós hoje tivemos, Walter, na programação de hoje, a apresentação de alguns trabalhos sobre os Babilaques, do Ali Salomão, sobre o poeta italiano Emílio Villa. E ambos são trabalhos que lidam com a caligrafia, com o uso da caligrafia, né? Eu queria que você falasse um pouco mais sobre a importância as origens e o desenvolvimento do seu trabalho com a caligrafia. Uma das fontes é aqueles primeiros trabalhos que você fez ainda nos anos 70 com o grafite, né? Mas há outras também origens desse seu trabalho com caligrafia, não? Eu queria que você falasse um pouco sobre isso. Olha, ele começa nos anos 70, de fato, eu já começo nessa questão da caligrafia. Engraçado mencionar o Ali, porque o meu primeiro trabalho publicado foi na Muda, foi uma espécie de antologia, e onde foi pela primeira vez publicados os Babilaques do Ali, porque até então era impossível de ser publicado, porque eram slides, quer dizer, na realidade, o Ali fazia o Ali Extras, que eram umas palestras onde ele projetava esses poemas e slides e fazia performance. Quem teve a oportunidade de ver o Ali, conhecer o Ali, sabe que a performance estava ali vestida a caráter. Então, ele não tinha como publicar isso. E na revista Muda, essa antologia, essa reunião de poetas, Omar participou, Lenora não participou? Não, né, Lenora? A Lenora ficou de fora, tá vendo? Foi dessa vez. Ficou de fora de duas coisas históricas. Uma, porque não tinha trabalho, imagina. Que foi o Atlas, que foi uma coisa que uma publicação do Arnaldo Antunes, da Zaba, etc., que é uma antologia não tão boa como as revistas Artérias ou a exposição Artéria, mas reuniu uma gama muito grande de trabalhos e fomos publicados ali. Esse trabalho que eu publiquei até era um trabalho que eu não abria mão da questão da cor, porque ele era azul, embora fosse monocromático, mas a revista, eu já cheguei atrasada, a revista já estava com os cadernos fechados e não dava mais para colocar o poema em azul lá, porque o Ali tinha ocupado a parte, vamos dizer assim, do colorido. E aí eu fiz o encarte eu mesmo. Eu tinha entrado na ECA e a Regina Silveira lecionava serigrafia nas artes plásticas. Eu entrei para fazer rádio e televisão. Aprendi, fiz um curso de ouvinte com ela e aprendi a fazer serigrafia e imprimi só 1.500 poemas que foram encartados nessa revista Muda. Ah, essa questão, então, da caligrafia já estava presente em todo o meu percurso e ela advém dessa questão do gesto, da ampliação do gesto de fato. Tem, assim, precedentes aqui na poesia do Edgar Braga, que com as tatuagens fantásticas. Isso tem a ver também com os grafites de Paris, de 68, e depois, no início dos anos 70, no metrô de Nova York. Quer dizer, já acompanhávamos esse tipo de coisa, eu, Tadeu, e muitos trabalhos que vieram, porque na década de 70,
também tinha uma dificuldade muito grande de se imprimir as coisas. Estava começando xerox não tinha qualidade. Uns abriam mão do xerox em prol da distribuição, dos trabalhos, etc. Mas, naquele tempo, eu era bem rigoroso, eu queria uma máquina que depois eu fiz também uma tiragem do envelope com poemas, que também dialogam com a questão da Mira Schendel e dialogam com essa questão caligráfica que estava acontecendo dentro, vamos dizer, do panorama das artes plásticas no Brasil. E basicamente, eu vou falar aí que seria Wesley Duclis, a Mira Schendel, o Birajara Ribeiro, na poesia, o Edgar Braga, que eu cheguei a conhecer, ir à casa dele, gravei um vídeo maravilhoso com ele, que 8 ou 80, que um dia será exibido aí. Mas Edgar Braga é fundamental, foi fundamental nisso. Então, são esses artistas, eu acho que foi aonde eu me apoiei para saber que eu desenvolveria um tipo, vamos dizer, de caligrafia poética baseada no gesto, na ampliação do gesto. Eu não cheguei a mostrar aqui, mas eu tenho esboço de um balé que chama Babulina, que leva em consideração esse tipo da questão da ampliação, que ontem, ou antes de ontem, vendo o Marcelo, eu acho que tem algumas coisas em comum. O nosso trabalho nessa questão de não é o que está se dizendo de fato, é como, né, se está dizendo. Esse que é o barato da poesia, né? De fato é isso. É como se diz, muito mais do que a questão do que se está dizendo. E a partir daí é o diálogo e o enfrentamento também, porque na hora de fazer, como a Lenora disse, é um enfrentamento e é um tipo de input que vem de vários lugares, né? Você nem sabe, vem do sonho, como ela falou, ou vem de uma palavra, de uma letra. Quer dizer, essa questão toda da poética acêmica, que também foi abordada aqui, foi abordado, né? Tivemos uma coisa. Essa jornada está muito boa por causa disso, porque não existe uma porta de entrada nesse tipo de poética. Você entendeu? Existem milho, é uma casa cheia de portas, cheia de janelas, e querer definir o que é, o que não é, é tiro na água. O melhor é ter um espaço para a gente se mostrar e conversar e falar. Eu acho que isso que é fundamental. E, como diria Oswald de Andrade, tem que fazer uma arte de exportação, porque aqui dentro só nós não vamos para lugar nenhum. O André falou ontem dos roteiros, e eu caço essa coisa do arte de exportação. Você entendeu? Tem que ser arte de exportação. Uma outra coisa que eu gostaria, para terminar, não tem nada a ver com a sua pergunta, mas é o seguinte: um dos méritos da poesia visual, tá certo? Ou qualquer outro tipo que venha a ter esse nome, é apartar definitivamente poesia da literatura. Você entendeu? Só isso daí já é um passo histórico imenso. Bravo. Que vem se falando desde o século XIX, que não tem nada de estar dentro de literatura, não tem nada. Os próprios poetas da estirpe de Mallarmé, de Ezra Pound, de Augusto de Campos, tá certo? Não tem. E com isso, então, essa criação que as pessoas ficam incomodadas, como que pode ser poesia? Poesia sem falar? Será que dá para chamar de poesia? Poesia que não dá para falar? Poesia que eu tenho que ver? Esse que é o grande barato mesmo, essa situação de fronteira. É isso. Valeu, Walter. Obrigado. Valeu. Apartou mesmo de literatura, hein, Walter? Vocês estão me ouvindo? Sim. Estamos. Adorei, Walter, né? Apartou de vez da literatura, né? Poesia não é bem literatura, né? Não é. Não, não, não.
não tem agora, então não dá mais. Agora eles vão ficar ali fazendo, como diria João Cabral, prosa de escadinha. Ou vão ter que ir repetindo o que os outros fizeram já, porque, sabe, tem um mundo pela frente, né, em 2000 anos de história de poesia. Então, você insistir numa coisa dessa, você acertar o alvo vai ser, é difícil. Então, a literatura que fique para lá e vamos seguir com o carro, com escultura, com holografia, com internet, etc., porque o barco vai para aí. Muito bom. Bom, depois dessa, a jornada já vem, aponta a poesia para todos os lugares, né? Não existe uma poesia visual e tem essa função de fincar, resolver um dilema do século XIX. Estamos bem. Bom, gente, não sei se alguém tem mais alguma pergunta. Eu queria fazer uma perguntinha rápida para a Simone, só para saber como a gente consome esse libreto, no fim das contas, ou como a gente tem acesso a ele. Simone, então, como ele é consumido depois da ópera, assim, né? Na verdade, ele não é, né? Porque ele aí está, né? Justamente essa obra em que as coisas são indesvinculáveis umas das outras, né? Ele fica dentro da partitura, certo? Ele fica no programa. Eu vou compartilhar muito brevemente aqui o que foi exposto, né? Durante a Bienal, né, de 2002, porque ele ficou exposto como, enfim, num dos espaços ali de exposição, então ele ficou exposto, né, e agora eu acho que eu gostaria de pegar vários textos conceituais meus e traduzir, né, são coisas que eu fiz e publiquei e apresentei principalmente na Alemanha e que agora estou pensando em traduzi-los, né, então daí seria, estava falando com o Walter aqui em off, que seria aí a forma, né? Porque a performance é muito difícil uma ópera ser reencenada, né? Uma ópera contemporânea ser reencenada. Então, é assim, são pelo menos uns 3 anos de trabalho contínuo de uma equipe absurda, né? Com um dinheiro incalculável, né? E daí para ter assim, tipo, 10 apresentações e desaparecer, né? E daí você tem só uma filmagem do ensaio geral, que geralmente é muito ruim, né? Então, assim, realmente é o trabalho efêmero, de certa forma, né? Só realmente na apresentação. Eu vou colocar aqui, isso também desapareceu, né? Eu estava falando para o Walter também, a encenação na internet foi inteiramente feita em flash, então ela desapareceu também, porque flash hoje você não consegue acessar mais, né? Ela já nem entrou para... Ela nem permaneceu na internet, né? Foi concebida, de fato, como uma coisa efêmera, mas mesmo que tivesse acessível na internet, você não... Então, a única fonte acessível é, de fato, a página da Bienal, onde tem lá os resquícios, né, e as informações, apenas isso. Eu vou só compartilhar aqui com vocês brevemente, 15 segundos, esse libreto e como ele foi... exposto, né? Porque daí houve uma sobreposição, então essa era uma forma ali, né? E é muito difícil, porque até mesmo durante a performance, a pessoa não vai estar com um libreto assim na mão, né? E ouvindo. Então, assim, é algo, é uma obra que não se sustenta por si nesse sentido, né? Ela se sustenta com todo um... Se você for publicar, digamos, em livro, né? Ela se sustenta por meio apenas de um aparato muito grande, né? Assim, de... Então, você não acha que ela pode ser uma obra em si, inclusive um programa, você falou que não é reencenado normalmente, mas até para reencenações fica uma obra... Eu me lembrei agora do caso de um amigo que é compositor e fez um espetáculo cênico musical, que ele chama disso, e veio me procurar porque ele queria fazer um livro-objeto registro desse espetáculo, porque também teve incentivo
foi um dinheiro com muitos músicos, atores, muita gente envolvida, e acabou. E aí, a ideia, ele não tinha um libreto, mas ele quis criar um libreto a posteriori, digamos assim, que fosse um... Isso seria maravilhoso, é claro, porque isso pode se transformar num objeto, né? Um objeto então, que... Então, é justamente isso, né? Eu vou aqui só compartilhar brevemente, porque isso aqui era um cartaz imenso, né, que estava exposto. Vocês estão vendo? Que já foi uma reelaboração dos textos do libreto pela artista gráfica, né? Então, ela já tem uma outra composição gráfica e ela colocou uns filtros ali de bem figurativos, que não estavam no meu poema, né? Então, a ideia das ondas, isso aí até estava insinuado, né? A ideia das linhas topográficas, a ideia de uma, enfim, de um... né, de um abismo, a ideia de... Daí tem várias, né? É que entra um rolo, né, de escrita e aqui no final, digamos, um redemoinho, né? Então, assim, é porque é tudo em torno da ideia do círculo. Então, tudo bem que estava sutilmente evocada, essas imagens estão sutilmente evocadas no libreto, mas... não é algo que ela sobrepôs figurativamente, foi uma forma de interpretar dela, né? Então, eu acho que é isso, eu vejo um libreto como um texto para ser usado, né? Ele é usado por todo mundo, pelo compositor, pelo cantor, por todo mundo, e a gente pode continuar usando também, né? Que é por isso que eu acho que eu pretendo traduzi-los, né? E criar uma obra fragmentária, né? Tipo assim, um texto sem o contexto, né? Um texto fragmentário sem o principal, né? A nota de rodapé sem o texto, digamos. Um virtualmente, é um potencial que pode ser acho que é uma ideia muito interessante, Simone. Então, legal, porque, né? Porque de fato é uma pena, né? Assim, é uma coisa que ela fica intangível, né? Como, mas é de fato uma ideia em que eu estou pensando, sim. Maravilha. Bom, pessoal, bom, Alex, vamos fazer a última pergunta do Alex e depois acho que nós encerramos, porque também tem outro evento daqui a pouco aqui nessa sala, né, Júlio? Alex, quer abrir o seu microfone? Já. Sim, abri meu microfone. A pergunta é para a Simone. Eu queria saber se existe hoje óperas experimentais, no campo mais experimental. Digamos, algo que, se formos traçar um paralelo com aquelas óperas, encenações na época das vanguardas clássicas, naturalmente passadas para nossa época de hoje, né? Óperas como a Vitória sobre o Sol, né? do Krutchonik e do Malevich. Existe hoje essa linha, Simone? Ou tudo é meio uma coisa só, digamos, um tanto quanto clássica? Ah, não, Alex, tem uma cena aí bastante prolífica, né? É uma cena pequena, mas bastante prolífica de óperas contemporâneas, né? Com traduções bastante diferentes, né? Então, se pegar, por exemplo, na música contemporânea, eu conheço mais a Alemanha, né? Mas para falar da Alemanha, por exemplo, que eu acho que é o país que mais... em que a ópera contemporânea ela é mais, enfim, tem mais recursos, inclusive teatros médios e até pequenos, eles encomendam obras novas, né, a compositores, libretistas, e, enfim, é quase insano, assim, né, porque tem um público cativo para isso e tem muito, muito recurso, né? Então, a questão é que daí você falou o grau de experimentalismo, aí diverge, assim, aí as opiniões podem divergir, né, porque na cena... contemporânea alemã, não a contemporaníssima dos mais jovens, mas uma mais consagrada, contemporânea, digamos, você tem algumas tradições, né? Você tem uma tradição mais berlinense, que é algo bastante ligado ao Cage, a uma cena norte-americana, Emmett Williams, que viveu em Berlim Ocidental,
Então, assim, tem algo ali de uma cena de Berlim Ocidental com os Estados Unidos, que criou uma tradição própria bastante experimental, que eu diria que é a mais experimental de todas, e a menos fixada em parâmetros musicais, digamos assim, né? Aí você tem toda uma tradição de Stockhausen, por exemplo, que daí não conversa com uma tradição de Helmut Lachenmann, né? Assim, eu acho que é um dos compositores mais... que tem uma ópera genial, sem libreto, que era o meu sonho, era uma ópera sem libreto, assim, porque eu tenho pavor à palavra cantada, né? Então eu fico assim, nossa, uma ópera sem libreto era tudo que eu queria. E o Helmut Lachenmann fez, que chama A Menina e os Fósforos, né? Então, tem muito, sim, tem em outros países também, o próprio IRCAM, né, o Centro de Pesquisas Musicais Acústicas do Pierre Boulez em Paris. Ali eu vi muitas coisas muito interessantes, verbo e voco visuais, não necessariamente a serem consideradas óperas, mas obras, né, assim, musicais com texto e cena. Eu acho as cenas mais interessantes, né, mas certamente existem outras e... Então, assim, isso continua. A questão é a gente definir hoje o que seria experimentalismo, né? Acho que daí é uma discussão interessante para a gente travar em algum outro momento, porque é o experimentalismo da própria música, é um experimentalismo como o Maurício Kager, por exemplo, que era uma experimentação cênica, né? Que era um argentino na Alemanha, fazendo coisas incríveis, assim, e que nunca foram muito engolidas pela cena alemã, porque era num grau lúdico, assim, que não tem nada a ver com a tradição alemã, né? Então, esse é um capítulo à parte aí, mas Karl André, por exemplo, é um compositor franco-alemão que é um dos mais jovens, assim, extremamente talentoso e com peças vocais também bastante interessantes, que foi um aluno do Lachenmann também. Então, assim, muitas tradições diversas, muita coisa acontecendo, mas é isso, como é uma coisa um pouco efêmera e não é sempre que se gravam as apresentações, né? Fica um pouco aí... restrito à encenação do momento, né? Maravilha, maravilha, Simone. Estou vendo o Gonçalo está colocando algumas referências aqui no chat também. Bom, então, vou dar os agradecimentos finais aqui. Vamos encerrar a mesa agora. Muito obrigada novamente, Walter, Lenora e Simone. Obrigada a você. Obrigada por essa mesa incrível. Todas as saudações aqui já foram feitas no chat. O meu agradecimento em nome da comissão toda. Convido todos e todas a permanecerem, não, a irem tomar um cafezinho para voltarem às 7 horas aqui conosco para uma homenagem para o Ernesto Manuel de Melo Castro e a Laís Reis, com diversos convidados, amigos. Acabamos de ter a confirmação, né, Júlio, que a Maria Eugênia vem, a filha do Ernesto, diversos, Bruna Calegari, Omar Cury, Rita Balduino, Carmen Garcia, Lucila Tratenberg, muita gente para homenagear. Vai ficar tudo gravado, né? Essa é uma pergunta minha. Eu tenho compromisso agora, às 7 horas, mas. As mesas vão estar disponíveis na internet? As mesas também, imagino. Tá, sim, eu também quero rever, quero ver os outros dias também. Sim. Até eu tenho uma lista já, uma semana depois, vou tirar para só assistir. Tô sonhando com esse momento que eu posso. Gente, uma bela mesa, viu? Belíssima. Ai, obrigada, Omar. Nossa, muito bom. Bom te ver, Omar. Nossa, Simone aí também. Adorei, Simone. Também, adorei. Então, muito obrigada, gente. Boa noite. Obrigada. Boa noite. Obrigada a vocês também. Walter, Lenora, Simone. Júlio. E a todos os demais. Lenorix! Tchau, Walterix! Amiguix! Show de bola. Não, pessoal. Parabéns. Obrigado, um Juliana. Agradeço a todos aí. Bom, vamos valeu, fazer Paulo, mais. Obrigada. Vamos fazer mais. Vamos lá. Beijos.